Galera, vamos testar a Snakefish da Yara. Ver como é que vai ser o rendimento dela. Ah, escapou. Escapou. Entrou. Ah, escapou de novo, tio. Agora entrou. Agora tá aqui. A Snakefish. Ah, boa traíra. Boa traíra. Boa. Bonita traíra na Snakefish. Olha, pessoal, não tava levando muita fé nessa isca, não. Olha aí, ó. Charutado com a Snakefish. Bonita a traíra. Ó, galera. Olha aí, ó. Calma, vai pra vida. Vai, vai. Larga, larga, meu cara. Vai. Esquinha me surpreendeu. É, mas olha aí, ó. Mesmo problema. A traíra já se arrebentou tudo. Começa a entrar água nesses buracos aí, que começa a afundar. Esse material de silicone não serve para traíra, não adianta. Olha lá, ó, caiu na água, uma atrás da outra, a segunda seguida. Vai ser sem corte essa edição. Olha aí, ó, chegando, chegando. Menor que a outra, mas tirar uma foto para mandar para o grupo. Snakefish, galera. Uma boa opção para ter na caixa. Vou ter que buscar meu alicate. Pequena, mas brigadora. Vai, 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 vai. E aí, galera, se vai manter a produtividade de cair na água e já cair outra traíra. O sistema anti-enrosco dela é muito bom.
tá perseguindo a isca. Desistiu. Era grande. Vamos ver se ela vem. Que salto! É pequena também, mas é forte. Obrigado. Não é pequena nada. Enganou. Bonita traíra, tia. Puta que pariu. Vem cá. Abre a boca. Mais uma bonita. Aí, ó. Linda traíra. Para, tia. Vai pra vida. Né, galera? Infelizmente, a isca não presta. Não digo que não presta, mas o material dela, ó, toda arregaçada. Peguei 3 peixes aqui em 10 minutos e a isca já deve estar se entregando. Isca matadeira. Muito boa, chama peixe mesmo. Mas uma isca com a vida útil muito baixa. Valeu!